aí, meu povo, mais um vídeo para vocês aí, meu povo, canal Brasil Simples. Pessoal, vou mostrar para vocês aqui só uma piarzinha assim, do homenzinho trabalhador, Evaldo. Eu vou mostrar para vocês aí, eu tenho vídeo no canal lá embaixo, dessa apiária aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui, meu povo, o apiário do senhor Evaldo. Aqui nós colocando umas caixinhas de abelha aqui. Eu vim fazer aqui um corre pra ele aqui, meu povo. E vou mostrar pra vocês ali, ó. Aí tá aqui nosso amigo aqui, Evaldo. Quantos anos, Evaldo? É? Quantos anos já? 78. Quantos? Olha pra cá. 78. 78, pessoal. É o pequeno grande homem aqui, Evaldo. Vai botar quantas caixas aí, Evaldo? Olha aí, pessoal, a caixa de abelha. Vendo aí como o homem é trabalhador? 78 anos, meu povo. Aí, às vezes as pessoas dizem que eu brinco com ele direto aqui, que ele não precisa de trabalhar. Ele já é aposentado, ele é a esposa dele. Mas aí, ó, 78 anos, lição de vida para qualquer pessoa. E trabalhador que só ele, eu falo pra ele não trabalhar e ele diz que ainda é pra me ensinar ele dirigir aquela D10 ali, meu povo. Eu vou mostrar pra vocês já já a D10 ali pra vocês. E ele diz que é pra me ensinar ele dirigindo. Eu ensino ou não, meu povo? Bota aí nos comentários aí. Você aprende ou não, Evaldo? Aprenda, sim. Já sabe, eu ensinei ele a andar de moto. Ele comprou uma moto. Aí eu ensinei ele a andar de moto. Nós levamos uma queda não, Evaldo. Só uma. Ralou a caneta. Mas aprendeu, não foi, baixinho? Com certeza. O baixinho aprendeu, aí nós levamos uma queda. Ele cheio, eu vou de novo. Pera aí, pessoal, deixa eu botar lá, baixinho. É no gancho aqui, é? É. Aí, meu povo. Daqui uns dias tem mel, baixinho, daqui pra março. Quando elas, se elas arranchar. Eu penso que sim. Aí, meu povo. Esse não tem. Pois é, meu povo, vocês estão vendo aí? É só um videozinho pra vocês aí, pra aproveitar. Essa terra aqui é de Zé Ayrton, é, baixinho? Essa terra era do finado Moisés, era? Foi. Era? Passou. Ela foi do finado Tonheiro. Ah, então, é isso que eu sei. Foi do finado Tonheiro, ele era o quê, meu, baixinho? Meu avô, bisavô. Era meu bisavô. É. Aquela casa foi ele que fez. Rapaz, eu acho que sim. Eu ouvi falar que foi, eu vou mostrar pra vocês a casa lá, já tá caída. Pois é. Que era do meu bisavô. E já morreu, eu não conheci. Tem mais de 100 anos que ele morreu, não tem não? Meu bisavô, mas tem uns... Não tem 100 anos não, mas... Já tinha 150 anos pra lá. Olha, tá vendo, meu povo? Então eu vou mostrar pra vocês, então aqui é o baixinho do mel, o trabalhador que só ele. Ah, vai botar outra lá e eu vou mostrar pra vocês aqui. Peço a todos vocês que compartilham aí. Então, como eu falei, canal Brasil Simples aí. Sempre mostrando vídeo para vocês. Olha, pessoal, que lindo aqui o sertãozão aqui. Então, meu povo, como eu tava falando aqui, ó. É, ele vai subir aqui, ó. Mostrando para vocês aqui, ó. Baixinho, é um trabalhador. Pessoal, olha como é bonito aqui, ó. Muito lindo aqui, pessoal. Pertinho da cidade, ó. Muito próximo da cidade aqui. Aqui, baixinho, tu tá colocando pra arranchar, né? Sim, Evaldo. Você tá colocando pra arranchar, né? É pra arranchar. E depois você tira e leva lá pro apiar, né? Entendeu, pessoal? Mais pra frente aí, pessoal, eu faço um vídeo quando ele for bater o mel. Eu vou fazer um vídeo aí pra vocês. Vai levar só uma pra lá, baixinho? Pronto, meu povo. Aí vocês estão vendo aí. Eu vou finalizar aqui com o celular pra ser um pouquinho de memória. Eu vou mostrar bem aqui a casinha pra vocês aqui. Ver se dá pra mostrar pra vocês. Daqui a pouco eu vou levar vocês lá. Eu finalizo. Eu vou mostrar a casa pra vocês aqui. Aqui é a D10 aqui, muito boa. 82 essa D10. Mas é valente essa D10 aqui, pessoal. Muito boa do senhor Evaldo. Aí ele falou, pessoal, o que quer que eu ensine ele?
Ele quer aprender a dirigir nela. Eu ensinei ele a andar de moto e lá aprendeu. Então, pessoal, eu vou finalizar com vocês lá na casa, beleza? É só um videozinho pra vocês. Então, meu povo, como eu falei pra vocês, ó, tá a casinha aqui, que já a casinha caiu, né? Já está caindo a casa e já tá caindo, não, praticamente já caiu, né, meu povo? Mas é assim, a casa já tá com bastante tempo desativada. Mas aí eu vou mostrar pra vocês aqui só um pouquinho e vou finalizar o vídeo, pedindo a todos que todos aí já vai compartilhando para mais pessoas. E é isso daí, meu povo. Pode ver que é uma casa antiga, que nem vocês estão vendo aí, aquela casa dos tijolos, o tempo dos nossos avós e bisavós fazia, né? A casa da geração de ferro. Então vocês estão vendo aqui, ó. Olha o tamanho do adobre, como eu falava aqui, ó. Grande. Uma casa que era uma parte de pau a pique, né? E outra de tijolos, como vocês estão vendo aí, ó. É uma casa que já tem, eu acho que em torno de 150 anos que foi feita. Das primeiras casas que foi feita aqui na cidade de Monsenhor Hipólito. Então foi só um videozinho para vocês. Só um videozinho para vocês. Peço a todos vocês aí que compartilhem para mais pessoas. Canal Brasil Simples vai fazer sempre vídeo para vocês aí. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.